Bom dia, pessoal. Começando mais um vídeo para vocês e pro canal. Vou mostrar minhas orquídeas para vocês, como tá linda. Estão todas abrindo as flores. Olha essa daqui. A chuva de ouro. Vou levar vocês na dendróbio e vou mostrar essas daqui que tá saindo botão, pessoal. Olha que linda. Olha a catleia, como é que tá? O botão. Pessoal, lembra aquelas folhas que eu tirei? E mostrei pra vocês, eu tirando as folhas e plantando aqui no cachepô de madeira. Olha aqui pra vocês verem as folhas. Tá dando botão, pessoal. Olha aqui. Deu a muda e agora tá dando botão. Vai abrir o botão dela. Essa é a catleia também. Deixa eu ver se tá dando pra vocês verem, pessoal. Olha. Bem de pertinho. Eu acho que é roxa. Essa daqui eu não sei a cor, pessoal. Olha. Mas estão todas com botão. Vai ficar lindo isso daqui quando tiver toda florida. Olha, pessoal, que lindo. Olha aqui, as phalaenópolis. Todas com botão. Olha aqui, pessoal, esse daqui, ó. Tem um perfume. Esse é um dendróbio também. Olha as florzinhas brancas. Deixa eu vir daqui mostrar pra vocês. Pessoal, tá dando pra vocês verem essa florzinha? Bem miudinha a flor. Florzinha branca, essa daqui. Vou levar vocês lá no olho de boneca, pra vocês verem. No dendróbio, olho de boneca. Vamos lá, pessoal? Vamos lá pra vocês verem como tá linda. Pessoal, olha isso daqui. Que coisa mais linda. Maravilhoso. Pessoal, deixa nos comentários aí se vocês gostam de orquídeas. Que eu tô vendo todo o comentário de vocês, pessoal. Olha, tá cheio, tá abrindo mais botão aqui, pessoal. Cheio de flor. Tem várias saindo botão. Vou mostrar mais aqui pra vocês. Olha, pessoal. Aqui tem várias cores misturadas, mas só que tá saindo flor só essa daqui, ó. Não sei se vai começar a dar flor as outras. Pessoal, olha que lindo. Comenta aí, pessoal, se vocês gostaram. Tem mais pra mostrar. É várias. Variedades de flores. De orquídeas pra vocês. Se não der pra fazer tudo nesse vídeo, eu vou fazer mais um vídeo, tá? Pra mostrar pra vocês. Mas que tão lindas elas estão. Então, pessoal, o que vocês acharam? Comenta aí. Muito lindo, né? Olha, eu vou mostrar mais aqui, ó. Tem mais. Não acabou, não. Olha aqui. Olha, pessoal. Mais essa daqui. E aí, deixa no comentário o que vocês acharam. Eu achei linda, muito linda essas flores. Vou mostrar mais ali pra vocês. Eu queria mostrar mais essa daqui pra vocês. Olha que linda. Eu vou mostrar outra que tá saindo botão, pessoal. Que eu não conheço. É a primeira vez que vai sair flor. Olha aqui, pessoal. Essa daqui, ó. Alguém de vocês tem dessa? Eu nunca vi, olha. Deixa eu ver aqui, ó. Botão, como é que é? Tá com haste floral. Tem duas dessa. Tá aqui junto com a chuva de ouro, pessoal.
Tá tudo junto aqui, ó. Olha aqui a outra saindo aqui, ó. Não sei se tá dando pra ver, pessoal. Deu pra vocês ver? Então, pessoal, comenta aí o que vocês acharam. Maravilhosa, né? Não vejo a hora que abre todas as flores. Agradeço a todos que estão assistindo o vídeo até o final, que está comentando, compartilhando, se inscrevendo no canal. Agradeço a todos vocês que estão indo lá no canal Tere Silva Orquídeas e Suculentas também, aí no YouTube. Agradeço a todos vocês, pessoal. É muito linda, né? Essa daqui vai florir bastante, ó. Ainda tem botãozinho para abrir. Tá na telha de barro, pessoal. Quando abrir, eu vou mostrar tudo para vocês. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Eu vou encerrar o vídeo nessa belezura aqui. Olha, pessoal, porque ficou muito lindo, né? Deus abençoe todos vocês e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Que vai ser em breve.